E aí galera, beleza? Estou aqui para esse vídeo com vocês e hoje eu vou estar te ensinando como que você consegue jogar online aqui com seus amigos sem precisar aqui de nenhum aplicativo, beleza? Você não vai precisar do Omelete Arcade, você não vai precisar pagar, ou seja, vai ser de graça. E o melhor, você vai conseguir jogar online com seu amigo, você na sua casa e ele na casa dele. Sim pessoal, hoje eu vou te ensinar a conseguir aqui jogar através da Xbox Live, beleza? E também vou estar explicando para vocês alguns erros que podem acontecer no caminho para que vocês não cometam, certo? Então você vai conseguir jogar com o seu amigo aí direto da sua casa e ele da dele, né mano? Fica comigo nesse vídeo que hoje o Mitch vai te ensinar tudo isso e muito mais. Bora lá, pessoal! Pessoal, a primeira coisa que você precisa ter aqui para conseguir fazer isso que eu falei para vocês no início do vídeo, que é jogar com o seu amigo, mesmo você estando na sua casa e ele estando na dele, você vai precisar aqui de uma conta na Xbox Live. E aí, vai ter muita gente que pensa que para criar uma conta na Xbox Live precisa pagar. Não, galera, é totalmente gratuito e eu já fiz alguns vídeos aqui no canal ensinando vocês a conseguir criar uma conta na Xbox Live de uma forma gratuita e fácil. Então vai estar passando um card aí na tela de um vídeo recente que eu fiz ensinando vocês a conseguir criar uma conta na Xbox Live sem complicação alguma, certo? Então, depois que você já tiver uma conta na Xbox Live, que é super fácil de criar, você vai ter que adicionar o seu amigo. E eu vou estar testando aqui com alguns inscritos, beleza? Quando você já tiver a sua conta da Xbox Live, nessa aba de amigos aqui, vai ter esse botão adicionar amigo. E é aqui aonde você vai adicionar o seu amigo para você poder jogar junto com ele, beleza? Você vai esperar carregar aqui e, mano, basicamente, você e seu amigo precisam ter conta na Xbox Live. Não vai dar certo. Então pede para ele criar também, pede para ele ver o vídeo do Mitch que eu deixei no card, para ele também aprender a criar a conta dele, beleza? Se vocês dois já têm a conta, então vai ser mais fácil ainda, porque aí é só você digitar o nome dele, beleza? Então depois que o seu amigo já tiver criado a conta, ou se ele já tiver, né? Você vai perguntar pra ele qual que é a gamer tag dele, ok? O que é a gamer tag? É basicamente o nome que você colocou na sua conta. No meu caso aqui, meu nome é MitchPlay10 e eu vou estar aqui demonstrando com um amigo meu, beleza? Vou estar demonstrando aqui com NTech Games. Eu vou estar buscando aqui, se escreve certinho a gamer tag do seu amigo. Você tem que perguntar pra ele todas as maiúsculas e minúsculas do perfil dele, beleza? Pra ficar tudo certinho e pra você conseguir adicionar ele certinho. Outra coisa que eu tenho que avisar pra vocês é que você e o seu amigo tem que estar na mesma versão do Minecraft. Só pra avisar pra vocês mesmo. Então, se você tiver na beta e ele tiver na oficial, vocês não vão conseguir jogar juntos, vai dar um erro e vai aparecer uma mensagem, por exemplo, seu amigo não está na sua versão, tá ligado? Então, pede pro seu amigo estar na mesma versão que você, eu recomendo a oficial que tem menos bugs. Então, galera, basicamente, quando você já encontrar o seu amigo aqui, né, você vai vir no perfil dele e vai clicar em adicionar amigo, beleza? Pra mim aqui, como vocês estão percebendo, eu já sou amigo do NTech, mas vai aparecer essa telinha pra vocês. Quando vocês clicarem no botãozinho adicionar amigo, vai aparecer essa telinha. E aí você tem como selecionar se ele vai ser um amigo normal, ou se ele vai ser um favorito, ou se você quiser remover um amigo também tem como, ó. Tem aquele botãozinho de remover amigo ali também, certo? E dá pra fazer tudo isso sem sair aqui do jogo do Minecraft, igual eu falei pra vocês, não precisa instalar nenhum aplicativo, certo? Tem até um aplicativo da Xbox, se você quiser procurar, procura na sua loja de aplicativos. Pode ser na Play Store, pode ser também aí na Apple Store, beleza? Tem um aplicativo da Xbox, onde você vai poder também estar utilizando o chat para conversar com seu amigo, mas isso é só se você quiser. Então, é só para avisar para vocês mesmo que existe esse aplicativo, né? Então agora, você deve estar se perguntando, beleza, Mitch, mas como é que o meu amigo vai entrar no meu mundo? Então, pessoal, eu não chamei ninguém aqui para estar me ajudando para esse vídeo, certo? Mas o que eu vou estar fazendo? Eu vou estar criando o mundo aqui e eu vou deixar ele online para os inscritos poderem entrar. Eu não sei se vai estar entrando alguém, não sei se está online, mas a gente vai estar tentando aqui fazer os inscritos entrarem para mostrar para vocês que realmente dá certo. Então depois de você já ter adicionado seu amigo, vocês dois vão poder jogar juntos. Agora o seu amigo vai precisar criar um mundo para vocês poderem jogar juntos. Isso é óbvio, né? Então, agora eu vou criar um mundo aqui. Eu vou colocar o nome de Entrem. Vamos ver se algum inscrito vai entrar. Se não entrar, a gente vê o que a gente faz, beleza? Vou deixar aqui no criativo e vou estar criando. Agora,
Depois que você já tiver no seu mundo, você pode criar um novo ou já usar o que você já tinha. É só você esperar aparecer na tela do seu amigo. Sabe naquela aba de amigos? Então, o seu mundo vai estar aparecendo bem daquele jeito pra ele. Então, basicamente, galera, vamos esperar aqui pra ver se algum inscrito vai estar entrando aqui no nosso mundo, certo? Então, aproveita que você já tá assistindo o vídeo até esse exato momento e se inscreve no canal. Seja muito bem-vindo ou bem-vinda à Família dos Mitos e aqui você não fica sem conteúdo. Aqui você tem vídeo de segunda a sexta. Eu ensino tudo sobre Minecraft Pocket Edition, o Minecraft celular, aqui no canal. Então, se você gosta de Minecraft celular, se você gosta de Minecraft Pocket Edition, você vai gostar do canal. Já aproveita para se inscrever para você ver mais vídeos como esse, certo? Outra coisinha, antes da gente testar aqui para ver se tá tudo funcionando certinho, se você tá gostando do vídeo, já deixa seu like, porque ele me mostra que você quer mais vídeos como esse, beleza? Então, já vai deixando seu like aí para eu trazer mais tutoriais como esse aqui no nosso canal. Então, pessoal, eu já percebi que entrou aqui um inscrito, como vocês estão percebendo. E só foi eu colocar aquele título de entrem, os inscritos já estão entrando aqui, velho. Pelo menos um entrou e já vai ser o suficiente pra mostrar pra vocês que sim, tá funcionando. Então, ó, eu vou estar aqui desativando isso aqui, beleza? Eu não sei se o inscrito falou alguma coisa. Ó, eu vou estar falando aqui com ele. E você vai estar conseguindo aqui. Eita, poxa, mano. Olha, olha o emoji que o inscrito tem, mano. Ele fez uma dança aqui, um break, tá ligado? Mas enfim, salve aí pro Lucas Games, que tá aparecendo aqui no meu vídeo. É meu xará, hein, mano? Eu também chamo Lucas. E, mano, basicamente é assim que o seu amigo vai estar entrando no seu mundo, beleza? Seu mundo vai ficar online lá naquela aba de amigos. E aí é só ele clicar que ele já vai poder estar entrando aqui. E, mano, você consegue jogar até com 4 pessoas, beleza? Eu já vou estar respondendo aqui, ô inscrito. Mas antes, mano, eu quero ensinar um comando pra vocês. Se você quiser que muitas pessoas entrem no seu mundo, você pode aqui configurar esse comando. Você vai ativar o cheats lá nas opções e aí você vai escrever /7 max players, dessa forma aqui, ó. Max players, beleza? E aí você coloca um número aqui do lado. Por exemplo, eu vou colocar aqui 20. Eu quero que 20 pessoas entrem aqui no meu mundo. E aí, vocês podem perceber que apareceu ali no chat. Define o máximo de jogadores em 20. Olha que top, mano. Eu vou falar aqui, tamo junto pro inscrito, e vou falar que tô gravando aqui pra ele ficar ciente, certo? E, mano, agora, o que que eu vou tá fazendo? Eu vou tá entrando no mundo de algum inscrito que eu vi que tá online, pra mostrar pra vocês como que entra. Por exemplo, se você quiser entrar no mundo do seu amigo, eu vou ensinar aqui como que você entra e como que você vai fazer aqui pra dar tudo certinho, certo? Eu vou falar aqui, falou... Pro inscrito, e aí a gente já testa. Então agora, pessoal, a gente vai estar tentando entrar aqui em um mundo de algum inscrito. No caso aqui, é esse tal de Felipe. Vamos ver se a gente consegue entrar. Vocês viram, né? Eu fui na aba de amigos e tava lá online pra mim poder entrar. Então agora é só a gente esperar. Tá aparecendo aqui, localizando o servidor. E é importante eu lembrar pra vocês também que sempre quando você for aí querer jogar com seu amigo, deixe as opções de multiplayer ativas, certo? Então... Ó, apareceu aqui desconectado do servidor, mano. Meu Deus. Às vezes pode dar alguns erros dessa forma aqui. E esses erros são normais, realmente, da Xbox Live. Então, se você quer que esses erros não aconteçam, né, como aconteceu agora, eu vou tentar entrar de novo. Mas, se você quer que esses erros não aconteçam, é só você vir aqui na parte de multijogador, beleza? Aí você deixa isso aqui ativo, partida multijogador. E aqui onde tá amigo dos amigos, você deixa ou apenas amigos ou apenas convidados, beleza? Então, você pode aqui deixar apenas amigos ou apenas convidados. Porque o amigo dos amigos tá dando erro, tá dando aquele estilo de erro, né, velho? Caraca, mano, o inscrito não tá mais online. Basicamente, é isso que eu queria passar pra vocês, certo? Vocês viram que deu um erro, mas aí você tem que ficar tentando, mano. Até conseguir entrar, mesmo que apareça aquele erro, desconectado do servidor, ou não foi possível se conectar ao servidor, você tem que ficar tentando até conseguir entrar no mundo do seu amigo. Esse é um dos problemas, né? Mas, infelizmente, isso é normal do Xbox Live. Então, sempre quando você quiser entrar no mundo de alguém, vê na aba de amigos e vê se tá online aqui, beleza? Espera o seu amigo aparecer aqui e clica no mundo dele. Bom, espero ter explicado tudinho pra vocês, certo? Eu já te desafio a compartilhar esse vídeo com algum amigo seu, pra ele também ficar sabendo como que ele faz pra entrar no seu mundo, pra ele ficar sabendo como ele que joga online, beleza? Então já compartilha esse vídeo pro seu amigo, pra ele também saber aqui como que ele vai fazer pra jogar com você e vocês dois conseguirem jogar nos seus mundos e viverem altas aventuras, né? Outra coisinha também, se você gosta de aventuras, o livro do Mitch tá aí na descrição pra vocês. Tá com uma promoção muito baratinha, sério. Eu tô fazendo uma promoção bem baratinha, o pessoal que já comprou adorou o livro. Então, se você tá com TED procurando algo legal pra fazer,
essa é a sua oportunidade de investir nessa história que tá muito legal, ok? Você tem 7 dias de garantia no livro e é isso, mano. Muito obrigado a todo mundo que achou aqui. Só não se esqueça, Jesus te ama, fique com Deus e até o próximo vídeo, galera. Fui!